For the winner, by unanimous decision, Viviane Sucuri Pereira! All right, I'm here with your winner, Viviane Pereira. Viviane, you're young, you are disciplined, you are dominant. How happy are you with your performance tonight? Estamos aqui com a vencedora Viviane Pereira. Você é jovem, você é disciplinada. Você está feliz com a sua vitória hoje? Com certeza. Muito, muito, muito feliz. 13ª vitória consecutiva. Só tenho a agradecer a toda a minha equipe Dragon Combat, meu mestre Marcos Batista, meu empresário Marcelo Brigadeiro, que veio aqui só para me assistir, meu personal Agnaldo José. Agradecer ao UFC por dar essa oportunidade de lutar em casa. Então, estou muito feliz, só tenho a agradecer. For sure, I'm very happy. I can only thank my team and everyone that helped me throughout this, my manager and everyone. It's my 13th consecutive win, and I'm still undefeated. You said to me that you knew she wanted to wrestle you, but it really seemed like your jab controlled the distance all night long and kept her at range. Was that the game plan coming in? Você disse que achou que ela ia usar o wrestling contra você, mas o seu jab manteve a distância ali. Era seu plano fazer isso? Com certeza. Minha intuição era manter o jab. Lógico que também, se viesse para o chão, para a garagem, eu também estou preparada. Eu sou 99% strike e 1% onde quiserem me subestimar. Então, eu estou pronta. Yeah, I wanted to keep using the jab, but if she took me to the ground, I'd be ready. I'm 99% striker and 1% ready for anything that comes to me. Well, excellent performance. You're 2-0 in the octagon. Congratulations, Viviane Pereira.